Hello people, bem-vindos a mais um vídeo no ar. E no vídeo de hoje eu trago mais um protocolo para vocês dos fios de sustentação não invasivos. Tô tendo resultados maravilhosos com esse kit. Então, sem mais delongas, vamos lá para o que eu vou usar. Bom, para fazer a asepsia dessa pele, então eu vou usar o sabonete facial da BioAge com ácido glicólico, mas pode ser qualquer sabonete, tá? O gel esfoliante também da BioAge, eu gosto bastante. E esse daí é o sérum, tá? Ele possui colágeno, ouro 24K, vitamina C, ácido hialurônico, peptídeos. A composição dele é maravilhosa. Aí tô mostrando um pouquinho dele para vocês. Vem 30 ml, tá? Os fios e o sérum eu revendo, tá, gente? E os fios, eles estão vindo também assim agora com uma versão ouro, tá? Meio douradinhos. Eu vou estar usando também uma tesourinha e uma pinça, já estão esterilizadas na minha bandejinha. E essa é a pele da minha paciente, tá? Ela tem linhas estáveis, bem marcadas, né? Na região de testa, glabela e bigode chinês e região de olhos também. Então, primeiro eu vou fazendo a higienização da pele. Bom, gente, depois de feita a higienização da pele, eu vou abrir o meu pacotinho de fios. Esses dourados, eles vêm 12 fios, tá? A gente vende também. Eu vou separar eles primeiro, dividir, tá? E alguns eu já vou cortar. Por isso que eu deixo uma tesourinha já perto, estéril, né? Esterilizada. Eu vou dividindo eles assim, que eles vêm meio grudadinhos uns nos outros. A minha mão nessa hora, ela tem que estar seca, tá? Sua luva tem que estar seca. Porque se tiver úmida, o fio vai derreter na sua mão, tá? Então, aí já separei. E agora eu vou cortar alguns. A pinça também eu vou usar para pegar eles, tá? Assim, dessa forma. E aí eu vou cortar no meio alguns, porque eles são muito compridos. Então, para encaixar bem certinho, às vezes na linha, eu vou precisar cortar, tá? Bom, então o primeiro passo é espreiar o sérum na área onde eu vou trabalhar. Então, eu vou trabalhar primeiro ali nas linhas da testa e glabela. Então, eu espreio o sérum, dou uma espalhada. E agora eu vou pegar o meu fio, tá? Com a minha mão seca ou com a ajuda da pinça. Vou pegar um fio do tamanho da linha de expressão dela e vou posicionar. Logo em seguida, eu já venho espreiando um pouco mais do fio em cima da linha e vou dando batidinhas assim. A pele já vai começar a absorver, tá? Às vezes pode ser que fique um pouco ainda dos resquícios do fio, mas você fala para sua cliente ir para casa assim e só lavar no dia seguinte, que a pele ainda vai absorver o máximo que ela puder ali daquele fio, tá? Então agora eu fui cortar mais linha para caber exatamente ali nas linhas da glabela dela. O famoso linhas do 11, né, que formam na região de glabela. Gente, não tem segredo para fazer a aplicação desse protocolo, tá? Não são fios de PDO, tá? Fios de PDO são injetáveis. São permanentes, esses daqui não, tá? É mais um tratamento que você tem que fazer no mínimo 5 a 8 sessões para ter aí um resultado duradouro, tá? Essa foi a primeira sessão que eu tô fazendo nessa paciente. A gente vai fazer 5 sessões e eu vou mostrando o resultado lá no meu Instagram, tá? Para quem não me segue, Alpha Beauty Center. Underline BB Glow. Agora eu vou posicionar, depois de espreiar o sérum, posiciono ali na linha do naso geniano dela, bigode chinês, tá? Tento cortar bem certinho o fio
E depois que eu posicionei, eu venho com o sérum por cima novamente para esse fio absorver, tá? Para a pele absorver esse fio, aliás. Aí eu coloquei dos dois lados da linha do bigode chinês. Aí, para essa cliente, eu fui tentando fazer efeito apenas preenchedor, tá? De linhas. Eu não fiz o efeito lifting, que é posicionar as linhas de modo que você levante o rosto, né? Em posições estratégicas, como no final do arco da sobrancelha, para arquear a sobrancelha. Ou então na lateral ali da mandíbula, né? Pra subir a linha da marionete. Eu não fiz dessa forma, tá? Só fui preenchendo as linhas de expressão que eu fui vendo que tinha nela. Agora eu tô preenchendo ali as linhas dos olhos. Na região dos olhos deu muita diferença. Vocês vão ver no final. Percebendo depois com a prática que você também não pode cortar muito curtinha a linha, tá? Porque na hora que ela entra em contato com o sérum, ela encolhe. E aí você tem que ter a pinça também para ir posicionando a linha de volta no lugar certo. Porque conforme ela vai encolhendo, ela vai enrolando e saindo da posição. E aí para você manter na posição que você quer, a pinça vai te ajudar, tá? Gente, é um procedimento bem tranquilo. Até grávidas, lactantes também podem estar fazendo esse procedimento. A única contraindicação é de pacientes, clientes que têm alergia a algum componente da composição do produto, tá? Lembrando que os fios em si, eles são feitos com extrato de seda, peptídeos e ouro, tá? Essa linha específica, ela é amarelada por conta do pó de ouro. Mas a gente tem também a linha incolor, e daí não fica aparente, né? Agora vocês vão ver que eu consegui colocar também um pouquinho dos fios, bem ali na linha do código de barras, na região perioral, acima dos lábios dela, tá? Então, eu fui colocando. Se o fio entra em contato com o sérum, ele já começa a amolecer, né? E a pele já começa a absorver. Então, tem que tomar cuidado na hora de colocar para o fio não arrebentar e você acabar perdendo aquele pedaço. Aí, eu fui cortando fios menorzinhos assim e posicionando nessa área da região perioral. Também dá certo. Agora eu fui espraiando mais do sérum, onde já tinha linha, para ver se a pele dela absorvia mais rápido. E acabou dando certo. Essas linhas que são douradas, né, por conta do ouro, acabou minimizando bastante a cor, assim, né? E eu pedi para ela lavar o rosto só no dia seguinte, que é quando acordasse. Que daí a pele consegue absorver o máximo ali daqueles fios, tá? Agora eu vou colocar máscara de LED na cor vermelha por uns 15 minutinhos, que vai ajudar a estimular o colágeno da pele dela e vai ajudar também a intensificar o resultado dentro dos ativos. Eu gosto bastante do resultado da máscara de LED.
E esse foi o resultado, então, pessoal, da pele dela logo no pós-imediato. Eu vou deixar agora no final do vídeo também uma foto dela no dia seguinte. Ela gostou, o resultado durou até o dia seguinte, tá durando ainda, né? Mas vamos fazer as 5 sessões para ter aí um resultado duradouro de até 3 meses. E eu tô mostrando aí o tanto que eu usei do sérum, tá? Esse sérum ele rende umas 5 a 8 sessões, porém cada pacote de fios vai durar no máximo 2 sessões. Depois eu acabei colocando 2 fios que sobraram no pescoço dela, e esse é o resultado. Então é isso, pessoal. Quem quiser adquirir os fios de sustentação não invasivos, só me chamar no WhatsApp, meu número tá aqui na descrição do vídeo, ou lá no Instagram, tá bom? E esse foi o resultado do dia seguinte que a cliente me mandou, tirou foto do celular dela. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!